A informação foi confirmada pela polícia. Guilherme da Costa Alves, assassino confesso de duas pessoas no interior do Bosque Uirapuru, ainda tentou roubar uma idosa no Jardim Los Angeles. Com o carro do pediatra morto, ele abordou a mulher de 69 anos. Pega esse segundo homem morto, leva até o carro, coloca no porta-malas e então leva esse corpo para o município de Maria Helena, onde ele deixa lá esse corpo. E na sequência, ao deixar esse corpo ali, ele empreende fuga e volta para Umuarama, onde acontece essa outra ação, né? Essa ação onde ele aborda uma senhora e ali, segundo os relatos do boletim, haveria uma tentativa de sequestro dessa senhora. Isso é negado pelo autor desse crime. Ele fala que não tentou sequestrar essa mulher, que ele se confundiu, achou que era uma outra pessoa, enfim. A vítima caminhava com os cachorros na rua Montevidéu, quando o Honda Civic se aproximou e então o motorista deu voz de assalto. A princípio, o que foi relatado pela vítima foi que o indivíduo usou de violência física e ela acabou gritando, pedindo por ajuda. E alguns vizinhos aí acenderam as luzes aí e acabou espantando o marginal, que saiu do local. A abordagem aconteceu na manhã de sábado, após o médico Renan Tortarrada, de 35 anos, ser morto a pedradas no interior do bosque, e uma testemunha ocular ser assassinada a pauladas na sequência. O autor confessou à polícia que é faccionado ao Comando Vermelho. Ele era procurado pela justiça por roubo, crime praticado em Umuarama. É a pessoa que foi autuada em flagrante pela prática dos crimes. Ele já possui passagem pelos crimes de roubo, posse de drogas e tráfico de drogas. É um indivíduo, pelo que foi apurado aqui, e até por informações repassadas por ele mesmo, que ele é faccionado a um grupo criminoso denominado Comando Vermelho. As buscas pelo médico começaram no sábado, após o celular ser encontrado no Lago Aratimbó. Desde então, a Polícia Militar de Umuarama se mobilizou para encontrar a vítima e o autor. A prisão aconteceu na manhã de domingo. Guilherme Alves foi autuado por homicídio qualificado e ocultação de cadáver. Parabenizar o trabalho da Polícia Militar do Estado do Paraná, através do 25º Batalhão ali, que desenvolveu diligências aí em conjunto com a Polícia Civil e teve o êxito aí nessa investigação aí, localização dos suspeitos. Agora as investigações seguem aí para formalizado demais documentações, como laudos periciais e até o relatório aí pelo delegado operacional e efetiva conclusão do inquérito policial.